M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Clouding Wolfie make me howl at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? As quatro estações existem porque a Terra gira em torno do Sol, como mostra esse desenho no quadro de visão. A sua lição de casa é criar o seu próprio quadro de visão, ilustrando uma das estações e dizendo por que vocês acham que é a mais importante. Frank, você, a Abby e a Cupido são um grupo. Podemos fazer o trabalho na minha casa. Vai ser super legal. É, super. Sabia que guardar todos os exemplares da Grita Adolescente ia servir pra alguma coisa um dia. Qual estação devemos escolher? Já sei! Vamos escolher a primavera, a estação quando tudo floresce, cresce, o amor está no ar. E também está no ar o pólen, que me dá alergia. Vamos escolher o inverno, um tempo de calma e reflexão. Sem pólen, não teriam flores. Sem inverno, não há neve. Sem neve, não há dias de neve. Eu escolheria o verão. Pelo menos na primavera, você pode ir no jardim. Nada melhor do que uma noite na lareira. Você tá me dizendo que o inverno é melhor que a primavera? É fato. O que acham do outono? No inverno, podemos andar de treino. Na primavera, podemos pegar joaninhas. Escalar as geleiras. Colher margaridas. Construir bonecos de neve. Passear no parque. As duas estações são boas, do seu próprio jeito. Olha só como essa flor é linda. A flor de gelo é mais bonita. Essa foi demais. Você passou dos limites. Quebrou. Vocês não entendem que não dá pra ter primavera sem inverno, nem o inverno sem a primavera? Espera, é isso! Abby, Cupido e eu percebemos que sem o inverno não podemos ter a primavera. E enquanto uma estação se transforma em outra, o mais importante é como elas trabalham juntas.